amores! Tudo bem com vocês? Hoje é dia de fazer uma make super pele, super glam, super rica, fina, bem maravilhosa, assim, sabe? E, na verdade, é meio que um se arrume comigo, porque eu tô indo dar um workshop agora. Então eu pensei, por que não ligar a câmera? Por que não aqui maquiar junto com todo mundo, assim, com mais de quem que a gente gosta? Então, meu amor, antes de começar esse vídeo, eu vou pedir pra tu já dar teu joinha, teu likezinho do amor, te inscrever no canal se ainda não é inscrito ou inscrita, ativar o sininho de notificação pra tu não perder os próximos vídeos que vão entrar. Lembrando que agora... Ai, não tem como te levar sério de óculos escorregando na frente, assim. Lembrando que agora a gente tá com Gabi do... Não, Gabi todo dia, não. Gabi de segunda a sexta aqui nesse canal, então a gente tem vídeo de segunda a sexta-feira, são 5 vídeos por semana, tá bom? Então chama as amigas, chama os amigos, chama todo mundo aí, te inscreve nesse canalzinho, tá, meu amor? E comenta aqui abaixo também que mais que tu quer ver de vídeo, porque olha, bota conteúdo aí nesse YouTube. Então, bora lá se maquiar comigo? Então vamos começar! Hoje estamos com uma iluminação natural, não temos ring light aqui nesse canal hoje, tá? Porque no caso eu vou dar um workshop, no caso ele já tá fechadinho lá pra levar, então vai ser iluminação da rua. Se eu oscilar um pouquinho, às vezes fica um pouquinho mais claro, um pouquinho mais escuro, não... Oh, estou sem o microfone. Não fica bravo e nem brava comigo, tá? E agora, tu me deu só um segundinho que essa... esse áudio já vai melhorar, o negócio só ficar... vai ficar mara aqui agora. Bom, meu... Deixa eu ser idiota, guria. Vou começar hidratando essa minha pele. Ela já tá limpa, acabei de sair do banho. Eu vou usar esse creme aqui, que é o Charged Water. Charged Water. Da MAC, da linha Mineralize. Ele é muito gostosinho, gente. Mesmo pra quem tem pele oleosa. Na verdade, bem pra quem tem pele oleosa. Ele não pesa no rosto. Pro verão agora tá sendo meu favorito. Ah, na verdade, tem vários favoritos, né? Porque eu vou usando. Tava usando muito da Bruna Tavares, do BT Mermaid. Então, assim, a gente vai indo, né, amores? Pele hidratada. Agora eu vou usar um primer, que é o Pro Aging, da Biang. Aham, cru. Ai, que ele tá... Droga. Vazou um pouquinho ali. Eu vou colocar ele pra fixar essa maquiagem, já que eu vou dar um workshop e vou abraçar muita gente, vou beijar muita gente. Essa maquiagem, ela tem que durar. Não posso sair carimbando todo mundo, né? Imagina. Deixa todo mundo, cada um um pouquinho de mim. Assim, pra levar pra casa. Vou usar a base NC20. Eu tô muito bronzeada. Só que não, né? Toda cor que eu peguei, assim, nos 2, 3 dias que eu fiquei na praia do Ano Novo, já saiu mesmo. Era só um vermelho. Esponjinha, aí eu vou aplicar ela com a esponjinha. Hoje tá um dia bem quente aqui em Porto Alegre, então eu não vou fazer uma pele muito, muito carregada. Tipo, eu nem vou colocar com um pincel aqui, porque eu já vou aplicando essa base e já vou dando uma arrastadinha pra criar uma camada mais fina. Quanto mais cobertura a gente der, mais carregar de produto, mais chances, mais fácil é dela sair. Até pra não ficar sentindo também, sabe? Eu detesto nesse calorão ficar sentindo muita quantidade de produto assim no meu rosto. De corretivo eu vou usar o Pro Longwear da MAC, que ele é pra prova d'água, né? Ele é muito resistente. Aí eu coloco uma gotinha assim na minha esponjinha, ó, e já venho dando batidinha naquele formato de V que a gente já sabe. A minha esponjinha, ela tá levemente umedecida. Levemente. Eu limpo bem ela e tiro todo o excesso de água com a toalha, sabe? E o que sobrou no pincel, eu só dou uma iluminada aqui no centro do meu rosto. Aí eu tô adorando, assim, que vocês estão vendo a realidade, sem aquela luz artificial da ring light. Porque às vezes a luz da ring light, ela modifica um pouco, assim, a maquiagem, né? Às vezes as pessoas acham que é uma coisa e na verdade, assim, ela é outra. Ela lava demais, então deixa tudo muito liso. Tem muita menina que acha que a pele da gente é muito perfeita, assim, sabe? Tipo, meu Deus, não tem nada de imperfeição. Mas na verdade é a luz que dá esse efeito. Vou usar esse pozinho aqui da marca Airspun Loose Face Powder, que ele é um pó muito bom. Com a minha esponjinha, ó. Tô usando essa esponja pra tudo nessa vida. Fazer o baking aqui, bastante nesse cantinho do nariz. Como tá muito quente, a gente sua muito. A primeira região a produzir oleosidade é testa, nariz e queixo. Principalmente nesse cantinho aqui que sai a base, ó. Coloquei bastante pó aqui. Agora eu já vou colocar na região aqui da mandíbula. Esse pó tem um cheirinho de vó. E vou pegar um pouquinho de pó compacto, só pra me auxiliar a varrer esse pó que a gente colocou aqui, ó. E dar mais uma seladinha nas regiões que a gente não selou com pó facial. O pó facial, que é o soltinho, esse pó, ele é mais nas zonas que a gente colocou duas camadas de produto, sabe? Tipo base, corretivo. O restante que só tem base e a base é mais sequinha, só o compacto já é o suficiente pra selar. Pra contornar eu vou usar essa paleta de contorno e blush. Tem até iluminador também, da Catherine Hill, a Sculpt Pro. Vou pegar esse tomzinho aqui, ó, e vou dar aquela boa esmagrecida aqui. Já vou devolver aquela curvatura natural do nosso rosto, né, que a base, o corretivo, tudo tira.
deixando mais ou menos 2 dedinhos de distância aqui dos meus lábios. Já vou colocar aqui na testa também. Na testa é pouquinho, não coloco tanto porque minha testa não é tão alta nem tão larga. Se fosse mais, eu ia dar mais uma caprichada. No meu queixinho, que é gordinho. E com outro pincelzinho, ó, esse ele é chato, é o M125 da Macrylan, eu vou fazer aqui o contorno do meu nariz, ó. Vai parecer que tem um narizinho bem fininho. De iluminadora eu vou usar esse aqui que eu amo, não tinha mais trazido pro canal, né? Que é da paletinha da Ruby Rose. Fiz uma misturinha de dois aqui, ó, e vou colocar bem na minha maçãzinha. Aqui acima do ossinho, ó. Pouquinho no nariz, no lábio. Eu gosto de colocar um pouquinho nas minhas linhas, sabe, de expressão. Mas muito pouquinho pra disfarçar na hora que eu tirar foto. Mas isso é bem opcional, tá? Porque tem gente que se incomoda. Tá com esse estourinho, assim, em cima das linhas e até acha que acentua. Dependendo, se já tiver com a pele muito pesada, pode ser que ele acentue mesmo. Só que daí, quando tu for tirar foto flash, com muita luz, ele vai disfarçar. Vai parecer que tem aquela pelinha de bebê. Ai, eu sou muito fã desse iluminador da Ruby Rose, olha. De blush, eu vou usar uma misturinha desse rosa com coral aqui. Aqui, da mesma paletinha que a gente usa pra fazer o contorno. Ó, agora só na bolinha aqui da maçã, ó, pra se misturar com o iluminador e com o contorno. De fix barra hidratante barra iluminador, eu vou usar o nosso, que tá aqui, ó. Já entrou o vídeo dele de como eu fiz. Ele tá na embalagem da MAC, mas não é da MAC, tá? Se tu perdeu esse vídeo, eu vou deixar aqui abaixo no box de informações o link que eu ensinei como fazer uma bruma fixante caseira hidratante. Foi o vídeo que entrou ontem aqui no canal, tá? Então eu vou usar o nosso. Dá, me empresta. Muito obrigada. Ai, que coisa refrescante. Olha essa pele, gente. Olha o efeito que ele dá. De viço. De pele, tipo, acordei assim. Vou chegar mais de pertinho agora. Como eu não quero um olho muito carregado, não é um olho que vai muita sombra escura, então que precisa de um potencializador, eu nem vou colocar corretivo aqui na minha pálpebra, tá? Com a esponjinha assim, eu só vou tirar qualquer aglutinadinho que tenha ficado. Mas na verdade não ficou. Vou usar essa paletinha aqui da Morphe, ó. Da Jaclyn Hill, essa pequenininha. E vou nesse tom mais alaranjadinho aqui, ó. Com um pincelzinho bem gordinho já, que me poupa trabalho, ó. Rapidinho, a gente já faz um esfumado. Mari, não corta essa parte só pra me mostrar como é rápido de fazer um esfumadinho. Pra dias assim que a gente... Ixi, vai ter que cortar porque eu me embananei toda. Pra dias que a gente tá com pressa, fazer uma maquiagem mais rápida, ó. Rapidinho já. Eu vou vir agora com a sombra Kirin Karma, da Estila. Ixi, acho até que tá seca essa. Oh, gente, secou, que absurdo, eu quase não usei. Deixa eu ver se tem alguma outra sombra líquida aqui. Vou usar a Painted Lady. Eu não queria essa porque ela tem uns glitterzinhos arrosados. Rosadinhos, mas vai essa mesmo. Nossa, achei absurdo. A sombra da Estila é cara pra caramba. Pra secar assim, tão rápido. Cruzes credo. Vou colocar até o final do meu olho e é só pra receber o pigmento que eu vou colocar ali em cima. Tá molhadinho. Aí eu vou pegar esse pigmento aqui da Inglot, é o número 22. Dá uma selada nessa sombra aqui que a gente colocou. Peguei o pincelzinho mesmo que a gente colocou o marrom no côncavo, ó, e tô usando ele só pra esfumar, porque eu não quero tipo um cut crease, sabe? Eu não quero marcação aqui no côncavo. Eu quero esfumadinho mesmo, então misturo o marronzinho, tira a marcação do crease. Quero só um olho bem iluminado. Ah, tu vai inventar de me dizer que eu tenho só 10 minutos agora, começou a cair tudo. Lápis à prova d'água, esse aqui é da Dylos, na cor bege, é daquela linha Cat, só pra dar uma limpada na minha linha d'água, deixar mais clarinho e dar aquela aumentada no olho. Olha a luz oscilando, o sol veio de novo, clareou tudo. Mas é bom vocês verem isso pra ficar mais próximo da realidade, né? Pra vocês verem como que fica na luz quando tá muito clara a maquiagem e quando tá um pouco mais escura, com menos luz. Vou aderir. Acho que eu vou aderir a luz natural também, pra agregar nos vídeos. Eu uso a luz artificial pra vocês verem bem como eu tô fazendo a maquiagem, depois eu vou na luz natural pra vocês verem o resultado final. O que que vocês acham? Vou usar esse lápis dourado, tá? Quem disse Berenice, abaixo aqui da linha d'água, pra dar acabamento, ó, já junta aqui com a parte superior. Pra sobrancelha eu vou usar a Brow Double Effect da Luisance. É mais aqui no cantinho interno, que eu não tenho tanta definição, ó, pra dar um acabamento mais bonito. E levemente aqui no ponto alto. E a máscarazinha que vai se encarregar aqui de dar efeito de volume pra essa sobrancelha. Eu vou deixar ela um pouco mais natural, não quero ela tão marcada hoje, então eu só vou penteando meus pelinhos, ó, pra eles ficarem alinhadinhos. Ela já é a prova d'água, vai deixar ela no lugar sempre. Eu sou muito fã dessas máscaras de sobrancelha.
cílio postiço coladinho aqui. Olha já o efeito que dá, né? É outra maquiagem. E pra finalizar, vou usar esse batom aqui, que é da The Balmy. A cor é a Committed, que ele é um coral puxado pro rosa. Gostinho de menta. Gosto muito da textura desse batom, ele é muito fininho. Praticamente não sente que tá com nada no lábio. E é isso, meu amor. Eu espero muito que tu tenha gostado do vídeo de hoje. Um beijo enorme pra vocês. Tchau, até o próximo vídeo.